Sejam bem-vindos! Voltamos ao estudo do livro de Êxodo. Eu, professor Leclerc, e aqui ao meu lado a professora Daniele Gotardo Veloso, para falar das aventuras, das histórias e do drama que envolve o livro de Êxodo. Neste vídeo, o tema é esse: crueldade não tem limite. Crueldade não tem limite. E para falar desse tema, eu quero ler com você o texto de Êxodo, capítulo 1, a partir do versículo 8, que diz assim: Levantou-se um faraó sobre o Egito que não conheceu José, e disse aos egípcios: Os filhos de Israel são muito numerosos e mais fortes do que nós. Vamos aplicar astúcia para com eles, para que não se multipliquem, e não seja o caso que, vindo a guerra, se ajuntem com os nossos inimigos e lutem contra nós e depois saiam daqui. E os egípcios colocaram sobre eles mestres de obras para os afligirem com suas cargas. E os israelitas edificaram as cidades e celeiros. Só que quanto mais os afligiam, mais se multiplicavam, e tanto mais se espalhavam, de maneira que se inquietavam por causa dos filhos de Israel. Então os egípcios fizeram com que os filhos de Israel servissem com tirania e fizeram com que amargassem uma vida dura de servidão, barro, tijolos e todo tipo de trabalho no campo, com todo o serviço em que na tirania os serviam. E o rei do Egito ordenou as parteiras hebreias, das quais uma se chamava Sifrá e outra Puá, dizendo: Quando servides de parteira às hebreias, examinai. Se for menino, matem. Se for menina, deixem viver. Olha, cruel, cara. Cruel. Lembra daquele texto lá do Novo Testamento? O mundo jaz no maligno. Eu sei que às vezes a gente fica criando expectativas, né? Tem muitos cristãos que criam expectativas românticas sobre a vida. Eles dizem: não, nós vamos conviver bem com as pessoas, né? Através da nossa fé, tudo vai dar certo, vai dar tudo certo, vai ficar todo mundo feliz, o sol vai nascer, vai brilhar, haverá flores no campo. Me lembrou até aquela música, né? Que fala que quando entrar setembro, eu quero ouvir a boa nova ecoar nos campos. Mas isso é romantismo, porque a Bíblia, que é a palavra de Deus, ela nos revela de ponta a ponta que o mundo jaz no maligno, desde que o homem caiu e rompeu com o Criador. E nós, às vezes, cristãos, montamos dentro de nós algumas ideias, alguns pensamentos que não condizem com a Bíblia. Como se, por exemplo, pudesse haver uma convivência normal, fraternal, entre os que são servos e servas de Deus e as pessoas que não creem em Deus. Eu vou dizer para você uma coisa. Até certo ponto a gente consegue. Consegue, sim. Com muito esforço, com muita dedicação. Entretanto, contudo, todavia, chega um momento em que fala mais alto a natureza do planeta, a natureza da criação, que está afetada pelo mal. Essa criação repleta de homens por todos os lados. Veja você, como nós já lemos no livro de Gênesis, já falamos nos vídeos anteriores, José e a família de Jacó fizeram muito bem para o Egito. José, inclusive, quando era governador, salvou o Egito. Então eles viviam lá, os hebreus, convivendo bem junto com os egípcios, e tudo ia bem, e o país prosperou. Mas aí, eis que de repente surge um faraó, um novo rei, que olha para os hebreus de uma outra forma. Uma ameaça, é mole. Eram amigos, eram ajudadores, parceiros do mesmo projeto, e agora se tornam inimigos, e tudo vira. E aí os egípcios passam a oprimir os israelitas. Uma opressão muito grande. Eu sei que eu e você, muitas vezes, buscamos razões para o mal. E queremos fazer com que o nosso coração não desacredite das coisas. Mas eu quero dizer para você, encerrando este vídeo, a crueldade não tem limites, porque o mundo jaz no maligno.
a crueldade está aí por todo lugar, o tempo todo. Você imagina como pode alguém ordenar a morte de crianças? Quem é que mata crianças? Bebês de colo que acabaram de nascer nas mãos das parteiras. Mas Faraó coloca a vida dessas crianças em segundo plano. Em primeiro plano está o poder. E ele vai fazer tudo para manter o poder e eliminar todas as ameaças. Nem que para isso ele tenha que matar muita gente, porque a crueldade não tem limites. A única coisa capaz de vencer a crueldade humana é o amor de Deus. E para que o amor vencesse, Cristo morreu. A morte de Jesus é o amor que vence o mal. O amor que lança fora todo medo. O amor que nos levará à redenção, porque este mundo aqui, ele jaz no maligno. Só há uma forma de se livrar deste mal, é saindo dele. Da mesma forma que Deus vai enviar um libertador para tirar Israel do Egito, Cristo voltará e nos tirará, nos arrancará com mão forte desta situação de opressão. Da mesma forma que os israelitas foram livres da tirania, nós também, em Cristo Jesus, fomos libertos da tirania do mal, da crueldade do pecado, e agora somos salvos, lavados, remidos e libertos pelo sangue de Jesus.